pessoal, beleza? Emanuel do canal Mano Guitarra, sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal. Aproveitando aqui que a gente está saindo da comunidade de Redonda, aqui no Rio Grande do Norte, a gente vai dar um pulinho aqui na Praia de Cristóvão e eu vou mostrar para vocês aqui, para quem estava pedindo aqui, uma outra possibilidade de entrar na Praia de Cristóvão sem ser aquela das dunas, né? As dunas estão tomando de conta aqui da pista, né? Então a gente vai mostrar aqui uma outra possibilidade de vocês entrarem aqui na Praia de São Cristóvão, no Rio Grande do Norte, beleza? Se liga aí depois da vinheta. Bem, a gente já tá aqui, ó, a plaquinha para entrar à esquerda, né? Em São Cristóvão. Uma praia muito bacana, tem a Fenda do Biquíni. Já tá ficando com a estruturazinha bem bacana, bastante aerogerador aqui já, muita energia renovável, né? E aí a pista para você ir para a praia de São Cristóvão, você já sabe que é assim, né? Terra batida, né? E eu vou mostrar para vocês aí uma opção bem legal de você não pegar aquela pista que as dunas já tomaram de conta, né? Praticamente só passa um carro por vez e não tem mais mão e contramão, né? Fora isso, é uma pena que vocês não tenham essa vista que eu tenho, né? Que é o mar ali na frente, ó. Até dá pra ver aqui, mas o celular não mostra como eu tô vendo. E aqui é duna, ó, a máquina já passou aqui, ó, mas isso tudo é duna e já tomou de conta. Olha essa duna aqui, ó. Essa duna praticamente já deixou a pista aqui, ó, só em uma mão. A quantidade de areia que tem aqui, né? E aqui a gente se aproxima do local que eu quero que vocês entrem, né? Ali para aquele lado tá cheio de duna, né? Então fica complicado você ir. Então você vai entrar aqui, ó, à esquerda, aonde tem aqui, ó, bem-vindo à Praia de Redonda, beleza? A comunidade Redonda. Muita gente não entra aqui pensando que vai para a comunidade Redonda, mas é mesmo que vocês estão vindo por aqui para ir para Cristóvão. Então vamos lá seguir. Esse vídeo é bem curtinho. Vocês vão ver todo o trajeto até chegar ali na subidazinha ali da Praia de Cristóvão. Veja bem, ó, aqui para a esquerda, você vai aqui para a Praia de Redonda, para esse lado esquerdo aqui, ó. Tem até o pessoal ali, ó. E indo para o lado direito aqui, você vai para a Praia de Cristóvão. Pronto, é só dobrar à direita e seguir reto que você vai sair lá na Praia de Cristóvão. Então acompanha aí o time-lapse até chegar lá. Aqui já é a Praia de Cristóvão, viu, pessoal? Já chegamos. Aqui, ó, vocês vão, que são acostumados a vir aqui, já vão se localizar aqui por causa da subidinha que tem aqui da associação comunitária aqui de Cristóvão, né? Que é aquela descida grande que tem aqui. Justamente essa descida aqui, ó. Essa descida aí. E aqui é só subir e ir em direção à Fenda do Biquíni. É ali o canto das ondas. E por aí vai. Beleza? Espero que tenham gostado desse vídeo. Grande abraço e até a próxima.